Já foi pro fórum do Santrém, gente. Ele foi dar a volta pro céu na frente. Aqui queimou aqui. A gente ignorante não pode abrir portas disso aqui, tem corrente elétrica. Abre aqui, morre um monte de gente aí pulando ali. Aí a tragédia. Mais de 100 pessoas pulando ali, subiu a rampa. Metrô quebra e deixa o pessoal. Sai, sai, atenção aí, atenção. Muito buraco. Ela aqui, vê se ela volta. Deve pagar. Faz um Lula.